Olá, estamos chegando com os destaques da Agenda Cultural, muita arte e informação para você. É o Estação Cultura que hoje fala de uma intervenção cênica ao ar livre, apresentada por 7 artistas de dança urbana. Também preparamos uma matéria sobre a peça Esperando Godot, que estreia hoje no Teatro Oficina do Multipalco Eva Soffer. E a música do Estação fica por conta da Clarissa Ferreira, nossa convidada hoje. Mas é com dança que a gente abre o programa. Vamos conversar com o Marco Rodrigues e a Gabi Schultz. Eles fazem parte do grupo My House, que amanhã às 6 horas e meia da tarde, se apresenta com uma intervenção urbana Transmobilização. É uma mistura de estilos como house dance e hip hop nas escadarias do viaduto Otávio Rocha. Vocês querem colocar todo mundo para dançar aqui em Porto Alegre? Bem-vindos ao Estação Cultura. Boa tarde, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui. Sim, a ideia é essa, é trazer o povo para a rua para dançar, se encontrar, e a gente trabalha com a ideia de tentar chamar a atenção das pessoas, a atenção essa que está tão dispersa, né, com o mundo de hoje, aquele olhar atento à arte que a gente está querendo levar para a rua e botar todo mundo para dançar mesmo, que é o que acontece. Porque a proposta é envolver, inclusive vocês fazem um formato de círculo para que as pessoas participem. Quais são as estratégias para mobilizar os dançarinos que transeuntes aí da rua? A gente chama a transmobilização de um grande assalto poético, né? A gente quer roubar a atenção da galera. E para a gente conseguir fazer isso e ter sucesso até o final, colocar todo mundo para dançar, a gente faz uma progressão, que ela é bem emocional, né? A trilha do espetáculo nos ajuda muito. Algumas intervenções que eu mesma faço com o microfone também ajudam, onde a gente se comunica com a galera o tempo inteiro, até a gente chegar no ponto final, onde todo mundo dança. A gente está vendo um pouquinho do trabalho de vocês com essa mistura de estilos de dança urbana, né? Sim, a gente tem dentro do grupo várias vertentes, né? Mas basicamente hip hop dance e house dance. Depois a gente também tem uma galera que trabalha com contemporâneo. A gente até canta também dentro do espetáculo. Tem textos, como a Gabi falou. Então tudo para a gente poder mandar esse recado para quem vai nos assistir esse final de semana. E 7 bailarinos ao todo? 7. Eu consegui... Eu sou feliz por ter conseguido juntar pessoas muito talentosas, assim, nesse grupo, né? Gente que já tem uma experiência, que também já está dentro do grupo há uma longa data, assim. Gente, na verdade, não são exatamente 7, né? Porque a gente tem um dançarino, uma dançarina extra, que é a Miranda, na barriga aqui da Gabi. Dança junto comigo. Vocês eu e ela. São um casal e com quase 7 meses seguem aí na ativa. É algo bem emocionante, assim, porque a gente... Durante a apresentação, quando a gente estreou agora a primeira, tem uma cena que a gente... Eu não vou dar spoiler lá, que é uma cena muito junto, assim. E aí eu fiquei no meio da apresentação pensando, nossa, ela tá ali junto já se apresentando com a gente. É bem intenso, assim, é muito diferente do que eu já fiz. E depois do espetáculo, todo mundo quero falar com a grávida. Vira uma atração. Uma assim, atração à parte. Tá chutando dentro da barriga, tá dançando também. Mil perguntas, exatamente. E por que transmobilização? Então, essa é uma palavra criada já há muito tempo atrás. Eu pensei como que um artista de arte urbana, da dança urbana, consegue modificar o panorama urbano, né? Então, eu comecei a pensar nessas palavras e eu pensei na ideia de que a transformação só vai ocorrer se a gente mobilizar pessoas nessa direção. Se a gente sensibilizar as pessoas nessa direção, para a gente mudar para uma direção mais positiva. Mudar o olhar das pessoas para os espaços urbanos que às vezes passam despercebidos no dia a dia. Isso, né? Então a gente trabalha com a questão da memória afetiva, porque como a dança ela não deixa marcas, ela é uma dança de passagem, uma dança efêmera, né? Ela passa e se vai. Então a gente trabalha com essa memória afetiva, então a gente trabalha muito com a audição, a visão e o tato também, porque a gente chama as pessoas... Gabi, como é que é a resposta do público? Eles realmente participam, se empolgam, começando aos pouquinhos, assim, aquela timidez inicial, vocês conseguem quebrar? É muito bacana, porque, como eu disse, o espetáculo ele tem uma progressão, né? Então, no início, quem for assistir a gente vai até estranhar. Ué, mas por que tão fechados? Parece que eles estão brabos, né? É um clima.
E aí a gente vai subindo e vai conversando e vai falando textos que fazem muito sentido para a galera vai respondendo assim, primeiro com uma intenção de é verdade, também penso isso. Né? A gente fala, que mundo você quer transmobilizar? O Marco fala, eu quero transmobilizar um mundo... sem o racismo, né? Então é algo que eu trago na cena, falo bastante disso e aí a gente vê as cabecinhas... Balançando, né? Assim, eu quero transmobilizar um mundo onde as mulheres podem caminhar na rua com segurança, né? Então, a gente começa a ter uma resposta das pessoas muito positiva e afetiva com essas intervenções de reflexão. E aí, aos poucos, isso vai indo para o corpo. E até que a gente chega num final muito, muito de celebração e de amor. Ah, assim. Que é muito lindo. Bacana. É a tônica mesmo do grupo My House, esse tipo de apresentação na rua, gratuita e com o público passando, enfim? Olha, o My House existe desde 2007 como grupo e em 2009 a gente fez nosso primeiro espetáculo, que a gente ganhou o prêmio Açorianos de dança. E foi o único espetáculo mesmo que foi de teatro mesmo. Depois dali a gente foi para coisas mais alternativas, né? Lugares onde a gente pudesse chegar mais perto das pessoas. E, ultimamente, a gente só está fazendo mais nessa linha mesmo, de fazer apresentações onde a gente traz o povo para dentro da dança. Assim. Uma arte bem democrática mesmo. Então, vamos fazer o convite. Sábado, nas escadarias da Borges? Isso mesmo, sábado, às 6h30, escadarias da Borges, em frente ao bar. Ao bar Poa, bar Porto Alegre, ali na descida da escadinha, assim, a gente já vai ver o som tocando. E domingo tem também, né? Domingo na Orla. Diz aí, Marco, as informações. Só cartão postal como cenário. Na Orla, no pôr do sol, às 6h30, assim, na frente do bar Souls, que é um bar bem legal ali na frente. A gente vai estar já preparando as caixas de som. É só chegar lá que vai estar bem cheio. E o pessoal vai sentir vontade de querer dançar, viu? E se vocês quiserem aprender, a gente também dá aula, viu, gente? A gente tem o nosso estúdio, legal. My House. Começaram como um grupo de dança e agora o estúdio, então. Exatamente. Todo mundo pode conferir o trabalho de vocês e participar. Muitíssimo obrigada pela entrevista. Muito obrigada. E a presença obrigado. De vocês, três. Isso. Sucesso com a apresentação. Obrigada. Valeu, obrigado. E agora a gente muda um pouquinho de assunto porque chegou a hora da música aqui no Estação Cultura. Hoje estamos recebendo a cantora Clarissa Ferreira. Ela se apresenta lá no espaço 373, hoje mesmo, com um repertório de canções do álbum La Vaca, que é o seu trabalho mais recente. Som que você vai conferir agora, Clarissa, que veio acompanhada com um grupo de mulheres, time que a gente vai conhecer logo, logo em entrevista. Primeiro, música. No satélite se vê uma galáxia misteriosa aparecer. No satélite se vê um novo planeta aparecer. No satélite se vê a poeira do deserto aparecer. Pro oeste sobre o oceano, névoa sombria. Satélite se vê lixo espacial aparecer. No
no satélite se vê. Ilhas de lixo no Caribe aparecer. No satélite se vê. Clarissa Ferreira, se apresentando hoje no Estação Cultura. E agora uma dica bem legal de teatro. Estreia hoje no Teatro Oficina do Multipalco Eva Soffer uma montagem de Luciano Labarsi para Esperando Godot, de Beckett. E a nossa repórter Clarissa Lima foi lá conferir como andam os ensaios dessa que é uma das maiores peças do teatro moderno. Sim. As atrizes gaúchas Sandra Dani e Jaina Pelison fizeram os últimos ensaios nesta semana para a peça Esperando Godot, que estreia hoje em Porto Alegre. A obra é uma adaptação do texto mais conhecido do dramaturgo irlandês Samuel Beckett, exibida em Paris no ano de 1953. Na peça Esperando Godot, Samuel Beckett aborda questões filosóficas da relação humana com o tempo, a angústia pela espera daquilo que nunca chega. Luciano, conta melhor para a gente a trama, a sinopse dessa trama e como é que tu conseguiste adaptar, né, um texto escrito numa época tão distante, num contexto geográfico e social muito diferente do nosso? A peça estreou em 1953, ou seja, ela está fazendo 70 anos. Muita coisa no mundo mudou mesmo nesses 70 anos que separam, não é, a estreia do Godot até os dias atuais. Tem coisas que não passam nunca, essa condição humana, a espera por dias mais felizes, melhores, não é? São personagens, os personagens de Beckett, que estão soltos, imersos numa região desértica, né? Rodeados de lixo por todos os lados, não é? Esperando. O que eles estão esperando? Essa é a pergunta e não tem spoiler, tem que ver a peça para tentar decifrar essas questões colocadas pelo autor. Com mais de 50 anos de carreira, Sandra Dani considera a peça um dos trabalhos mais desafiadores da sua trajetória. Inaugurou, vamos dizer assim, a linguagem contemporânea no teatro. E são textos entrecortados, né? E é um personagem masculino também que te exige trabalhar esse lado masculino que todos nós temos, nós mulheres, né? Prevalece o lado feminino, mas tem o lado masculino lá. E esse universo, como é que o homem vê o mundo, né? E como é que essas pessoas de rua, esses dois moradores de rua, né? O Gogô vê o mundo, vê as relações. É muito desafiador. O elenco, composto por 5 atrizes gaúchas, teve uma rotina intensa de preparação. Estou em cena, estou fazendo o personagem, mas o personagem sempre tem alguma coisinha a mais que eu posso trazer.
E é nessa hora aí que esse preparo entra. É através disso que ele vai se dando, né? A gente faz um aquecimento simples, mas um aquecimento que deixa os corpos confortáveis e despertos para esse momento aqui, que é um momento que exige física e intelectualmente. A peça Esperando Godot fica em cartaz todo o mês de abril no Teatro Oficina Olga Reverbel. Os ingressos estão à venda no site do Teatro São Pedro. Você tem certeza que era aqui para esperar? Ele disse, perto da árvore. Tá vendo mais alguma por aqui? Isso para mim mais parece um... Grande peça, e a gente faz agora um rápido intervalo, mas voltamos em seguida com mais música e bate-papo com Clarissa Ferreira. Não sai daí. Uma galáxia misteriosa apareceu. De ser forte, não há sul e não há norte que destine minhas ideias nessa terra de senhores. Planto e colho, recomeço, vai e vem de uma história que sempre remarca o preço. Thank you.
também brotei do ventre da pampa. Fiz minha pátria em toda a terra. Não resumi minha guerra. Aio na larga distância. Sobrevivo na tal circunstância. Sou do tipo que não anda só. Junto meus cacos, afasto pó. Muito tenho que andar, pois renasço a cada manhã. E como o grito dos tarrãs. Estou presente. Não vou me calar. Estou presente. Sonoridade mais linda, hein, que a gente tem a honra de receber aqui no Estação Cultura de hoje, esse time de mulheres liderado pela Clarissa Ferreira, que apresenta as músicas do seu álbum Lavaca daqui a pouco lá no Espaço 373. Que vai estar no repertório, são poemas musicados e composições próprias, Clarissa. Mas antes de mais nada, apresenta, por favor, quem está te acompanhando hoje. Sim, então é um prazer estar aqui, acompanhada dessas musicistas incríveis, amigas queridas. Bibiana Turquiello no violino, Gabi Villanova na viola e Luíra Dutra no violoncelo. Eu fico até, é difícil de cantar, assim, de tão emocionante. Ainda não me acostumei, acho que eu não vou me acostumar com essa sonoridade tão linda. É muito legal a gente ver esses instrumentos misturados aí. Como é que vocês tiveram essa iniciativa, né, de trazer instrumentos que normalmente acabam ficando mais restritos à música clássica? É, eu sou violinista, né, é meu primeiro instrumento desde os 12 anos. E venho também dessa mesma escola das gurias, né, de estudar as cordas friccionadas, também o ambiente ali do conservatório, ou da música de concerto. E acho que a gente foi se conhecendo ao longo do caminho. A Gabi já faz algum tempo que a gente se conhece, né. As gurias fui conhecendo nos últimos anos, assim. E aí eu acho que também juntar esses instrumentos em comum e ver também, acho que o poder que tem quando se junta esses sons, assim, né? Sim. E vendo também os talentos, né, que estão aí ao nosso lado, de amigas, assim. Então daí penso, vá, não, tem que fazer alguma coisa com as gurias. Vai resultar num repertório lindo que vocês vão tocar logo mais. Conta pra gente um pouquinho dos temas dessas composições próprias tuas, do álbum Lavaca, né? Qual é a proposta? Sim, então, eu acho que eu abordo um pouco nas minhas composições os temas que eu escrevo, que eu pesquiso, né, na música, né, de etnomusicologia. E vou um pouco além, eu acho, também, assim, né, na música, eu acho que a gente tem essa liberdade de passar por temas e reflexões. Eu acho que a canção é muito poderosa nesse sentido, né? Porque, na verdade, tu alia muito música e pesquisa. Recentemente, por exemplo, eu encontrei a Clarissa lá na Feira do Livro de Porto Alegre, porque ela estava lançando o livro O Gauchismo Líquido. Uhum. Que gauchismo líquido é esse? Ele está refletido nas suas canções? Acho que sim. É o meu projeto de pesquisa, assim, onde eu reflito sobre a sociedade, sobre as questões de tradição e cultura aqui no Rio Grande do Sul. E aí acabo também pensando nessa presença das mulheres aqui no estado, né, invisibilização dessas histórias. Isso eu acho que também me inspira muito a compor. E, na verdade, eu começo a compor, né, por isso, assim. E essas músicas são fruto desse trabalho, dessa leva, assim, pensando nisso. E você reflete muito também sobre o papel da mulher na cultura gaúcha e trazendo uma modernidade. A gente não pode pensar na cultura gaúcha como algo estanque, aquela tradição, raiz, que sempre se repete no CTG. Eu acho que até hoje, assim, a gente teve, obviamente, algumas compositoras muito marcantes aqui na história da música do Rio Grande do Sul, mas ainda predomina muito composições escritas por homens, falando, né, de como são essas mulheres, assim. Então, eu acho que também a gente poder contar as nossas histórias e as nossas perspectivas é muito rico, né, muito valioso. Então, todo mundo que ficou curioso para conhecer mais esse trabalho, hoje à noite tem a apresentação Espaço 373, que horas? Às 21h, e a banda não está completa aqui ainda. A gente tem a Ana Matiello na guitarra, Tamires Duarte no contrabaixo e Lucas Ramos na percussão. Timão. Já tá lindo, vai ser ainda mais. Compareçam mesmo. E a última música agora, Tirana, segundo single da Clarissa Ferreira, que vocês vão conferir, falando sobre a demonização das mulheres. Uhum.
Vamos ouvir, então, fechando com a Clarissa Ferreira, que a gente encerra o Estação Cultura de hoje. E lembrando que o programa tem reapresentação às 10h30 da noite. Também pode conferir tudo que rola por aqui lá na nossa página do YouTube, TVE no YouTube. Voltamos na segunda, às 6h da tarde. Muito obrigada pela sua companhia. Um ótimo final de semana. Obrigada a vocês pela presença mais uma vez. Tchau, tchau. Gosto dessas mulheres controversas, ambiciosas, insuportáveis, as malditas, as com K, as Lilithis, as malévolas, as Anitas, mesmo achando justo que percam no jogo que jogaram sujo. Por uma questão de ética cósmica, acredito que elas precisam existir, possuem sua genialidade. Vilãs arquetípicas são da maior importância, cutucam nossas sombras com vara, espelham tudo que não suportamos em nós. Dão defeito na estrutura quando ousam tomar pra si autorizações masculinas. Precisamos de todas as mulheres, até das horríveis, das megeras, das banidas, do que elas vieram nos contar. Elas existem porque nosso processo de demonização é fácil, é milenar. Precisamos de todas as mulheres, até das horríveis, das megeras, das banidas, do que elas vieram.